Galera, tudo bem com vocês, moçada? Hoje o rolê é na cidade de Carrancas, a cidade das cachoeiras, lugar top, hein? Eu estive lá no ano passado, em agosto. Bom, a gente saiu de casa por volta das 8h30, né, acho que por aí. E agora provavelmente deve ser umas... eu creio que já deve ser 2 ou 3 horas da tarde. Eu tô vendo bem devagarzinho, a distância não é longa. A gente andou até agora 340 km, 338. E a gente tá indo rumo a Carrancas, sentido sul de Minas. Aí ó, Cruzilha, aí vai pra baixo, aí vai ter Lavras. Enfim, só lugar top. Minas Gerais é um paraíso. Então vem comigo. Aquela breve parada pro lanchinho. O abacataço tá aqui. Isso aqui é relíquia, só os cria de Viçosa, Bar e região sabe. Os pãozão com salame, Danicão, eu e Biel, a galera do Danix, não Biel, cabeçudo. E por aí vai, as maçãzonas dali. Eu tô cagado de fome. Ai, como eu amo muito isso. Chegamos na cidade de Ituiutinga. Muito fofinha a cidade, muito bonitinha. Muito linda, pessoas simpáticas, pessoas lindas, maravilhosas. Mentira, não conheço ninguém aqui. Mas tem muita gente boa sim. Minas Gerais é o canal, fi. Agora nós temos que reduzir aqui a primeirona mesmo, suave. Quase virando o paredão, vendo a Hilux passar voado. E aí, irmão, nos vemos lá em Carrancas. Eu não esquento a muleira. Chegamos aqui no camping Aconchego da Serra, né? Então bora, né? Aí. Gramado, iluminação, sanitários, água quente, energia comunitária, espaço para fogueira, Wi-Fi, 30 mangos por pessoa. Não podemos, não permitimos. Som automotivo, tá certo. Fogueira no local, fora do local específico, é lógico. Churrasqueira, fora da barraca. Dois, vai pôr fogo na barraca. Animais de estimação não, uso de droga também não. Vai usar droga só lá naquele pico lá. Se quiser fumar um baseado, vocês tem que subir lá no alto. E desacompanhados, menores. Isso, João. Aqui aprendendo como montar uma barraca. 3 passos. Eu também não sei, mas eu vou tentar aqui. Eu vi no Google lá como é que monta a barraca. Dá certo o meu grande finale aqui. Eu acho que não vai dar certo não, hein? O burro tem que pegar a última, né? O cavalo complicou. Quem diz que eu tô bom nesse trem? Né? Eu tô bom. Seus orelhas secas. Aprende, ó. E o alá. Tchan, acabou. Tchau, obrigado. Quem é o cantor? É, isso aí, vendedor de couve. Ensinaram seus filhos. Que merda, hein? Camping da Ponte. Mas o camping nós já descolamos, né? Vou ter que fazer eu vou fazer um diário de viagem. Querido diário, camping da ponte, viu? Camping da ponte é ali. Aí ali tem uma pocinha d'água. Aí a gente vai aonde? Vamos ver aqui. Ó, Cachoeira do Moinho, 800 metros. Ó, ali Cachoeira do Moinho. Tem dois acessos, aqui ou ali, ó. Salomão. Vamos subir pra riba aí. Olha que belezura, menina. Coisa linda. Coisa de Deus. Ah, foi lá, tá vendo, Ana? Que pocinho lá que eu dei uns tibuzinhos. Tá ligado, João? Cachoeira do Salomão. Que maneiro, velho. Aí sim, hein. Tem uma quedona arrumada aqui. Vou tirar o butinão aqui, que a queda é bruta. Olha, tem um poço da hora ali embaixo. Não faz que nem é fundo, não. Água clarinha. Parece que não é fundo. Bom, e por hoje é só. Cachoeira do Salomão. Agora, olha a escuridão. É trilhar pra casa. Que viagem é essa, velho? Então partiu. Ai, tinha que correr pra apanhar as anjas. Olha que pôr do sol massa. Eu falei que bora pra casa, mas é bora pra barraca, que amanhã tem mais. E se eu não aparecer, porque coração. Agora um rolê noturno pela cidade de Carrancas. Olha que igreja sinistra, irmão. Topzera demais. Um rolê noturno, fazer uma boquinha. Acho que não, né? Nós já comeu pra caramba hoje. E daqui a pouco é ir pro camping. Descansar, que amanhã eu quero sair cedo para fazer umas outras trilhas para umas cachoeiras. Só que aqui tem várias e não dá para aproveitar tudo, cara. Tem que ficar uns 2, 3 dias e a gente vai ficar o resto da tarde do sábado e amanhã de manhã e no máximo meio-dia tem que ir embora. Eu e essa Zé Ruelinha. Já tá na posição de foto. Partiu então. Bom dia, meu povo e minha pova. Depois do rolê de ontem noturno, agora é sair pra explorar um pouco mais. Então bora lá. Da real, Cachoeira da Fumaça, Rombo. Estamos no caminho certo. Eu vou ir então. Olha que vai, hein? É que ali que tá mais irregular ali, né? Tá mais fundo ali, ó. E seu carro até que não é muito baixo. É, ali tem uma rampinha. Tem uma rampinha aqui ainda, ó. Olha, é a primeira vez que eu venho aqui também, mas eu acho que não. Acho que é 2, 3 quilômetros só, é pertinho. Aí as outras para lá é mais longe um pouquinho. Aí tem mais quilômetros para frente. É, passando no cantinho aqui, né? É, no cantinho vai dar pra vocês passarem. Ui, até mais, gente. Tchau. Como que é aqui? É cachoeira da fumaça, né? Ó. Não sei se vai... Não dá pra ouvir o barulhinho não, mas eu tô ouvindo. E que delícia, tá? Eita, cachoeira top, meu. Filé, hein? Mas tinha uma construção abandonada aqui. Vou ler pra vocês. A cachoeira da fumaça encontra-se interditada para o banho devido ao alto índice de mortes por afogamento. Água imprópria para o banho. Aí o cara escreveu aqui, ó. Esgoto. Mas provavelmente deve ser esgoto mesmo. Ah, mas só de ver isso aqui já vale. Já pague. Já paga, olha. Aí vocês... podem reparar aí esse vestígio de esgoto, ó, água poluída, essa espuminha. E lá no meio deve ser perigoso, que deve ter aqueles buracos, aqueles negócios que puxa a gente pra baixo. Por isso que morreu 29 pessoas aqui. Mas olha o que o ser humano faz. Deus cria, o ser humano destrói. Esse lugarzinho desperdiçado. Tanto não dá pra ir lá, né, por causa do perigo. Mas a gente poderia entrar aqui, o que aqui é rasinho. Mas aí o pessoal destrói. Então a gente só pode contemplar. Só olhar e a natureza. Então vamos embora para a próxima, né? Zerei o velocímetro, ó, o marcador. Sei lá como é o nome disso aqui. Então partir para a próxima. Tchau, cachoeira da fumaça. Agora para vocês. Complexo da Vargem Grande, aqui é Esmeralda. Então partiu para as Esmeraldas. Opa, não cai, fi. Então, bora lá, né? Eu sempre falo, bora lá. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Olha só, Zanha, se a gente dá vontade de, se fosse lisinha as pedras, descer escorregando lá, hein? Só que aqui bate o fiofó na pedra e deve machucar tudo, né? Ai, que delícia! Eita, nós, hein? Ô trem de doido, olha. Aqui pocinho ali, dá pra molhar o pezinho também, ó. Chinelinho da Granja Pantanal. Tá rodando. Ele vai viajar muito ainda comigo, esse chinelinho do Pantanal. Cheguemos. Mais escada. E tome escada. Bom, pra nadar acho que lá embaixo é melhor, hein? Ah não, acho que não chegou ainda não. Mas só de estar aqui, ó, sinta a sintonia. Bom demais. encerramos mais uma viagem, mais um rolezinho. Não deu para ir em todos os lugares, porque aqui tem muita cachoeira, aqui é a terra da cachoeira. O prazo é muito curto, a gente chegou sábado, tarde já, e hoje a gente tem que sair agora, no máximo 1h da tarde, né? Porque a caminhada é longa, são 5, 6 horas, então a gente tem que ir embora. Então se você tá gostando, tá curtindo, dá uma moral aí, deixa seu like, seu comentário, compartilha aí com os parças. E tiver alguma sugestão também, seja bem-vinda aí a sugestão aí de lugares para eu ir ou qualquer outra sugestão. Tamo junto, tá bom? Obrigado aí e até a próxima. Valeu. Cara de trouxa. Ficou bocoque. Então fui. Sereninho tá caindo, mas nós que é brabo, né? Continua, só colocar capa de chuva, nós não é de açúcar não, mas colocar capinha de chuva, né, meu irmão? Dia lindo, mesmo assim.